Coca-Cola. Aqui? Não. Saiu da casa. Esse aqui é... Que lindo! Pai, mãe! Banco Nacional! Pai! Aqui é tudo a Ju, pai! Ó, a igreja toda... A tudo igreja Ju, parecida pai. Também, ó. É tudo a Ju, pai! É verdade, ó! É tudo a Ju, pai! Mas do que é isso aqui? É um teatro e um cinema. Madeirinha, né? Não, não é pra mexer, filho. Pai! Olha a igreja evangélica, era de olha, a escola Matia Chitz de Boti, ó. Ah, olha que Matia aqui! Vou replicar. Bebê! Parece... Daqui. A Sociedade Harmonia? É. Ah, esse daqui, né? A Sociedade Harmonia? Não. É mesmo, né? Tá, bem, aqui, é. Aqui tá aqui dentro. Bebê! Essa aqui parece ser a prefeitura. Amor! Tá, olha que tá aqui dentro. Moro Royce, ó. Tava olhando ali, a sua ali. Que tem uma salinha pra ver. Ah, tem gente dançando. Que legal. Olha a igreja, ó. Tem gente dançando. Olha lá, a igreja, que bonito, olha só. Que show. Aqui é a igreja. Nossa, como é que é um bom, né? Olha, a igreja dançando. E olha a igreja, tem coisa lá dentro. Isso aqui é uma harmonia? Não. Essa harmonia, tá? Começaram a pouco, mas... Tem uma paróquia. Nossa, essa é a pessoa.
Ai, os fogos. Revenda de Volkswagen.